Boa noite. Boa noite. Como ainda estamos no comecinho do ano, né? Um feliz ano novo a todos. E essa energia que ainda trazemos das festas, no final de ano, possa ajudar cada um em sua caminhada, possa nos fortalecer, possa nos encher de esperanças para que nesse 2019 possa ser um ano de melhor aprendizado, para que todos possam, nesse ano, né, contribuir não só para o seu aperfeiçoamento, mas daqueles também que estão próximos a todos nós. Hoje vamos falar, aproveitando o comecinho do ano, vamos falar um pouquinho de esperança. Eu tentei, porque às vezes eu gosto de ver frases sobre o tema que a gente vai propor na noite. E vi tanta frase sobre esperança lá na internet, lá no Google, mas tanta frase, que achei melhor não anotar nenhuma. É verdade, tinha frase demais, uma mais bonita que a outra. Mas dessas frases, eu acredito que todos estão com uma na cabeça. Qual que é a frase que está todo mundo na cabeça? A esperança é a última que morre. Não é verdade? Porque eu vi frase, eu vi frase, eu vi frase, mas essa é a que não saía da minha cabeça. E a esperança realmente é a última que morre. A gente não pode abafar, não pode apagar essa luz que a esperança nos traz. Eu me lembro que aqui em Ubatuba, desde que eu sou pequeno, existem três irmãs que moram ali na rua Coronel Ernesto. Elas se chamam, já são senhoras, em qualidade da minha mãe, elas são a fé, a esperança e a caridade. São três irmãs que têm esse nome. E por ser essa coisa, né, bem particular, de ser três irmãs, fé, esperança e caridade, eu nunca me esqueci delas. E a gente também não pode se esquecer que a fé, a esperança e a caridade, elas sempre caminham próximas. Uma fortalece a outra. A fé nos faz espírita acreditar que a vida não termina no instante do falecimento do corpo. A fé nos prepara para que possamos entender que o mundo não é só esse pedacinho da existência que todos estão vivendo nesse momento. Mas a esperança nos mantém caminhando. A esperança nos deixa animados. Ela nos mantém revigorados, acreditando que vai dar certo. A fé nos faz acreditar e a esperança nos faz motivar. Como estamos há um bom tempo vivendo em forma de ciclos, pois a gente tem uma existência após a outra, porém, aqui nesta existência que estamos agora, nós nos dividimos em anos para viver nossa contagem de tempo. Ao terminar o ano, muitos fazem um balanço do que conseguiram, do que deram conta de realizar. Uns ganharam mais dinheiro, outros perderam um pouco de peso, outros perderam cabelo, outros ganharam barriga, e por aí vai. Porém, nesse resumo do ano, também nos propomos, nos oferecemos a ter novos sonhos, outros desejos, para que a nossa passagem aqui pela Terra seja melhor aproveitado. Muitos estão numa noite quente, né?
abafada, agora com a chuva que começou a cair, pode ser que regresse, estão gastando um pouquinho de tempo aqui na casa espírita, buscando conforto para os seus corações, um alento para a sua alma. Muitos estão ali querendo, com a expectativa de plano de se tornar um ser humano cada vez melhor. A parte espiritual nos separa do bicho homem. A parte da consciência do ser, dessa luz divina que cada um traz dentro de si, que é o nosso espírito, a nossa alma, ela tem missões que serão, ao longo de nossa vida, nos apresentaram missões e provas que vamos ter. Porém, não é só castigo. Muitas vezes temos condição de amenizar as missões que estão por vir, através da grande amiga da fé e da esperança, através da caridade. A caridade também nos alivia as dívidas que temos, nos alivia o peso da alma. Por esses dias eu vi, olhando aí pela internet, uma frase que eu achei muito interessante. E a frase dizia: tudo na vida ou é bênção ou é lição. Tudo na vida ou é bênção ou é lição. Então não dá para a gente reclamar mais da vida. A gente já tem que ter outro nível de consciência, que a reclamação não vai fazer com que a coisa melhore. E se está ruim, vamos encarar que é lição. E a lição é para o nosso aprendizado. Eu sou do tempo que a professora lá na escola colocava a gente de castigo. Alguém aqui já foi de castigo, ficar atrás da porta? E eu sou um dos que eram os quietinhos, né? Mas mesmo assim, alguém já ficou de castigo. E muitas vezes a vida, para nos deter de nós mesmos, nos deixa um pouco de castigo. Não é o universo inteiro trabalhando para nossa realização. Somos nós mais um a trabalhar pela realização desse mundo que vivemos. A esperança nos coloca fortes, animados, para todo tipo de prova que está por vir. Acredito que cada um nesse ambiente fez planos, traçou metas para 2019. Porém, a expectativa de cada um nem sempre ela é, digamos assim, totalmente de acordo com a realidade. A expectativa, às vezes, é conforme o merecimento de cada um. Às vezes, passamos ali reclamando do emprego. Quero emprego melhor, quero emprego melhor, quero emprego melhor. E temos a esperança que teremos o quê? Um emprego melhor. Aí o universo conspira a nosso favor. Aparece um emprego melhor, temos a chance de trocar, trocamos e reclamamos: ah, mas aqui eu trabalho mais, aqui eu ganho menos, aqui eu não sou valorizado, eu não gostei da cor da camisa, do uniforme, e por aí vai. Mas muito está dentro de cada um. Então, se tem esperança do emprego melhor, o emprego melhor começa em cada um, dentro de cada um, aceitando, compreendendo, se enchendo do quê? De paciência, para que as coisas realmente comecem a melhorar. A gente, quando era mais novo, ainda não tinha internet, a gente via, escutava, né? Pessoas que pegavam Santo Antônio, né, meninas, e viravam de cabeça para baixo para poder casar. Ninguém vai levantar a mão dizendo que fez isso, tá bom?
Não precisa. Mas era o hábito. Então, se a moça queria casar, ela virava o Santo Antônio de cabeça para baixo. Não é verdade? Aí arrumava alguém e casava. Aí, os próximos 50 anos, ela passava xingando, brigando com o marido. Né? Seu inútil! E assim vai. Mas a vida é assim. Ou é bênção, ou é lição. Às vezes, aquele marido difícil, que larga a toalha em cima da cama, que só faz bagunça, está nos ajudando a ser mais tolerante. Com o passar do tempo, ele vai entender. Ele vai compreender. Porque muitas vezes a pessoa também quer ser notada. Então, falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Às vezes ele larga aquela bendita toalha em cima da cama todos os dias porque ele quer ser notado. Você não sabe como ser notado. Então, passemos a fazer os nossos trabalhos, as nossas tarefas, sem entrar na implicância, sem entrar na reclamação. Porque tenho esperança e vão orando muito. Ele vai melhorar, a coisa vai melhorar. Mas a gente não consegue rezar, que talvez fosse mais um bocado, a gente consegue ter paciência. A gente já quer partir para o cascudo, a gente quer partir para a chinelada, para a pastorada, e não vai levar nada adiante. Quando a gente fala de esperança e que a fé nos acompanha, porque temos que ter a energia do empenho e a fé para ter certeza que vai dar certo, que vai se realizar. Era uma cidadezinha lá no sertão do Agreste, nordestino. Não chovia há anos. Diferente daqui que está chovendo, lá não chovia há anos. E a comunidade se reuniu, foi um padre fazer uma missa, porque o nosso país é muito católico, e naquele dia marcado para aquela missa, à tarde, onde todos iriam rezar, pedir a Deus, o que, gente? Chuva, que é a comunidade mais precisava, chuva. Chuva para ter água para beber, para ter água para plantar, para criar os bichinhos, enfim, chuva. E a comunidade toda se reuniu ali na praça para uma missa com Paulo, para que todos rezassem pela chuva. E a missa foi, e a missa foi, e a missa foi acontecendo. E de repente o padre observou que somente uma garotinha, de uns 8 anos, tinha levado o quê para aquela missa? Um guarda-chuva. Aí perguntou ela, mas por que você trouxe o guarda-chuva? Porque eu tenho certeza que vai chover hoje. Os demais não tinham. Olha como a gente às vezes tem esperança e não tem a fé para alicerçar a nossa esperança. Eles tinham esperança que um dia choveria naquela cidade, mas não tinham ideia de como promover a chuva. Tem que acreditar. Nossos males são passageiros. A juventude passa, a meia-idade passa, a velhice passa. A pobreza passa, a riqueza passa. A saúde passa, a doença passa também. E temos que ter a esperança e ter fé também para acreditar que vai dar certo. Às vezes essa é a missão que estamos precisando no momento. No momento que tem para hoje é isso. Alguém lembra de chegar em casa e fazer aquela pergunta legal assim, mãe, o que tem para comer hoje? Não é verdade? Às vezes a gente estava pensando em lasanha. Ela falava arroz, feijão, ovo frito e uma salada, meu filho. Mas todo mundo queria uma lasanha. Às vezes a gente vem achando que está merecendo uma lasanha. Mas se tiver um ovo frito, já levanta as mãos para o céu e agradece. Nessa, como diria a música, nessa longa estrada da vida, né? Nessa longa estrada da vida, que não é nada fácil,
porque todos estamos aprendendo. Ninguém aqui sabe ainda. Não tem uma fórmula certinha para cada um. Somos indivíduos e cada um tem uma história. Cada um tem um compromisso. Cada um tem algo para fazer nessa vida. Às vezes não aceita o que tem que passar. Às vezes não aceita o que tem que fazer. Às vezes perde muito tempo olhando o vizinho. Nós crescemos ouvindo que a laranja do vizinho era mais gostosa, era melhor. E não é verdade. Todos têm acesso a tudo. Com a doutrina espírita fica mais fácil ainda, porque a doutrina espírita nos diz francamente, nos prepara que ninguém vai fazer um milagre e vai chover dinheiro na minha horta. A gente precisa todo dia levantar cedo e fazer o quê? E buscar serviço e trabalhar. Ninguém vai arrumar casa para a dona de casa, vai? Ninguém, alguém chega em casa e vê aquela pia plim, limpa, sem bagunça, maravilhosa? Não vai. As pequenas tarefas e as tarefas mais complicadas. Quem não gostaria de dormir há um tempo atrás, cansado do trabalho, você deitava na cama o nenenzinho chorar? Alguém já passou por isso? Mais de uma vez? Não é assim? E quanto mais cansado a gente estava, mais vezes o filho acordava no meio da noite. Não era assim? Ou seja, é uma profissão de fé, de amor. Dá vontade de assim, deixa chorar, uma hora ele cansa. Mas a gente não aguenta, o coração fala mais alto e alguém levanta, né? Começa uma cutucação, vai você, mas alguém vai dar uma olhada no neném. Alguém vai olhar quem está precisando. Assim acontece com a gente. O nosso anjo da guarda, o nosso protetor também vem dar uma olhadinha na gente. E muitas vezes a gente não escuta, a gente não recebe o socorro. Muitas vezes, porque estamos tão obcecados por outras coisas que não nos damos conta do que realmente nos está fazendo falta. Dias melhores virão, com o nosso amigo Fabrício. Vamos, vem cá, Fabrício. Só um minutinho enquanto ele pega o violão. Faz uns 3, 4 anos atrás que eu estou armando de fazer a palestra com o Fabrício tocando. E esperança nesse projeto já tem faz tempo. E nunca rola, e nunca dá certo. Não dá certo o dia, não dá certo a hora, nunca dá certo. Fiquei feliz que há pouco tempo atrás deu certo com o Mário. Deu certo, acabou. Ontem estava fazendo palestra aqui no Caminho da Luz e encontrei com o Fabrício. Falei, Fabrício, está livre amanhã à noite? Acho que estou. Falei, então amanhã tem cantoria na palestra. Com vocês, Fabrício. Bom dia, senhor. Você está tão incluído hoje, gente, que se você não falasse essa parte, eu ia falar sobre isso. É um exemplo, né, de forma descontraída, é um exemplo de esperança e de fé. É. Eu também jamais perdi a esperança e a fé de que um dia eu ia tocar também na palestra do Léo. Só um problema. Qual que é a outra fase que a gente tem esperança? Vai contando que eles vão lembrar outra fase. Vai contando. Eu vou até complementar quando você estava falando, né? Assim, a esperança ela jamais vai existir se a gente não compartilhar juntamente com ela da fé e acho que principalmente da ação, né? Eu acho que a ação, aí vamos até completar, vamos fazer uma equação junto com a oração, né? Então eu acho que a oração, ela vai ajudar a fé, porque você tem que orar e ter fé naquilo que você está orando, né? Aí executar, fazer aquilo, né? Para você ter o merecimento, não adianta você pedir algo que você não tá tendo merecimento. A espiritualidade está lá aguardando, né? Você também fazer a sua parte. Não tem como eles se aproximarem se você não está fazendo por onde também eles se aproximarem, né? E a esperança, aí sim, eu acho que era o resultado de tudo. E pensando nisso, ontem, quando eu estava conversando, eu falei, olha, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver, dependendo do meu trabalho, o que vai acontecer, eu te mando um WhatsApp. Eu não sabia se ia dar certo, ele também não. Olha aí a esperança, né? Aí deu tudo certo.
eu mandei um WhatsApp para ele. E ontem, durante a palestra do Enio, eu estava pensando, gente, mas que música que eu vou tocar? Ó, tem que ser uma música que fala de esperança, de dias melhores, né? Aí me veio essa música aqui. Quem souber, se ele souber a letra inteira, não tem problema, mas vocês podem acompanhar o refrão, porque o refrão é bem, como se diz, é bem forte, né? Tá todos me ouvindo aí? Voz, violão? Faltava o elemento, mas quem pode tocar? Quem pode cantar?
já que não sou eu. Aí, alguns anos atrás, eu estou encaixando essa ideia com o Fabrício. A gente vai conversando, mas não dava certo. E a esperança é a última que morre. E hoje deu certo. Diz que também que quem espera sempre alcança. Então, essa lição, seja para que a gente possa fazer uma palestra, fazer um planejamento, botar a evangelização infantil para rodar. A gente cresceu vendo as nossas crianças, não as nossas, né, tia Mônica? As nossas crianças na nossa evangelização. E era sempre um carinho muito grande, era tudo feito com muito amor. Então, como diz Vasco, se não for feito com amor, de nada seria. Então, na nossa esperança, no nosso projeto, não é para aparecer. A nossa esperança é para fortalecer. E muitas vezes, alguém já pensou que, puxa vida, quando eu for fazer a palestra, vou dar uma cutucada no Fabrício, para o Fabrício dar um jeito de vir. Né? E não fica bonito, gente? Quem gostou de levantar a mão? Não fica bonito? E às vezes um projeto leva um tempo para acontecer. Porque as coisas têm que fluir lá em cima, no plano espiritual também. Não é verdade? Ontem na palestra, quando eu conversei com o Fabrício, se dava, ele falou, acho que dá, vamos ver. Aí, enquanto eu fazia a palestra, ele ficou pensando, que música que eu vou tocar? Eu já acabei com a palestra dele ontem. Porque ele pensou, que música que eu vou tocar? E deu certo. A espiritualidade ajudou. Ajuda. Ficar só para lá. E a gente tinha combinado para outra palestra, outras músicas, né? Que não foi essa. Muita coisa vai acontecendo para a gente. Muita coisa, né? O primeiro Efeuba que teve, foi o primeiro, né? Esse moço ficou tocando com os jovens lá. E eu me lembro que eu fui lá atrás dar uma olhadinha como é que as coisas estavam, estava ele com os jovens lá tocando. Né? Falei, puxa, que bacana, né? O meu filho que não queria ir no primeiro Efeuba, não queria vir depois do almoço, não queria vir de tarde, fui buscar de noite, não quis vir, não queria ir embora de jeito nenhum. Certo? E a gente tem esperança que as coisas aconteçam. Ou seja, a gente manda para o universo bons fluidos com a nossa esperança. E as coisas vão se ajeitando para poder acontecer. Então, precisamos da paciência para esperar. Alguém gosta de chupar uma laranja? Ah, que legal, comeu uma banana? Poxa, que bacana. Quanto leva, quanto tempo para essa bananeira, para essa laranjeira crescer e dar frutos? Mas no imediatismo a gente quer ir na quitanda e comprar e chupar, comprar e comer. Mas no resto da vida a gente planta. E tem coisas que a gente planta que não vamos colher nessa vida, vamos colher na próxima. Por isso é importante a gente ter a certeza da reencarnação, da vida futura. Porque se eu não estou plantando nessa, eu estou plantando na próxima. Muitas pessoas, através do nosso exemplo, porque vivem nos observando em tudo. Estão sempre nos observando. Através do exemplo, a pessoa vê, puxa, se deu certo para esse, pode dar certo para mim. Se ajuda ele, pode ajudar a mim. E muitas vezes na rua a gente está indicando médico. Quem já indicou médico para alguém na rua? Quem já indicou? Remédio. Ah, não, toma tal coisa. Por que não indica o caminho do bem? O caminho da elevação espiritual? Porque às vezes a pessoa está tão perdida que ela não consegue nem respirar. Ela não consegue se achar. E às vezes ela vai lembrar dessa música que tocou hoje num momento difícil. Tem a Lúcia, né? Que é a Ursulina, né? A Lúcia, né, Maria? Fica lá na Feira Hippie vendendo artesanato, nossa amiga aqui do centro, longa data, a Lúcia. Eu só chamo ela de Ursulina, mas é a Lúcia. Eu vou lá na, passo lá na Feira Hippie, né? Como bom marido que sou, a gente tem que vestir lá comprar brinco, essas coisas. Passo na Feira Hippie e a Lúcia vem até a gente fazer. Nos receber, nos recebe bem,
que sempre fala das historinhas que houve no centro. Que é essas historinhas que ela conta para as pessoas que às vezes estão tristes, estão depressivas, e ela usa como um gancho para tocar o coração da pessoa. Então, uma música, uma historinha, seja ela triste, ou seja ela de fundo bem emocional, sempre nos remete a algo bom. Alguém consegue lembrar da música que eu ouvia quando começou a namorar? Olha, faz tempo isso. Mas a gente consegue lembrar. E quando toca, a gente emociona. Não importa se está casado há 50 anos, há 5 minutos, quando toca, alguém lembra daquela música que a vovó, ou a mamãe, ou a titia ninava você, pequenininho? Cada vez que eu sento no centro lá no Irmã Peruíque, no Caminho da Luz, tem aquele CDzinho que toca 30 anos lá, né, Mariano? O mesmo CDzinho que toca lá. Eu lembro da minha avó cantarolando aquela música. Não para mim, para os meus irmãos que são mais novos. E me remete à minha avó quando eu escuto aquela música. Então é muito importante para que a gente se encha de força. Porque nada vai demorar tanto para passar. E vai dar certo, que ninguém quer caranguejo que vai andar para trás. Todos estão caminhando bem, a passos largos, passos firmes. Cada um está melhor a cada dia. Cada um consegue contagiar o próximo. Às vezes desperta uma invejazinha, uma dorzinha de cotovelo, que seja. Mas consegue contagiar bem as pessoas. Esse é o nosso grande papel nessa vida. Porque ninguém vai habitar o mundo sozinho. Ninguém vai estar feliz sozinho em determinado lugar. Estaremos sempre um ajudando no processo de lapidação da alma do ser humano. Para a gente encerrar, que já está dando a hora, nós vamos contar mais uma historinha, né? Era um senhor que entrou no ônibus, né? Tudo na esperança. Porque a esperança mantém o amor nas pessoas. Na verdade, eu brinco que a minha esposa, quando casou comigo, ela tinha já consciência que eu ficaria carequinha. Porque é só olhar para o meu pai que está lá no final da fila. Então, naquela época, meu pai tinha a aparência que eu tenho hoje, bem carequinha. Então, não adianta ter esperança que eu vou ter um cabelão comprido. É só me achar bonitão, charmoso, e dá tudo certo, né? Mas a esperança mantém o ânimo, mantém o amor, mantém a cumplicidade. E muitos têm orgulho desse amor. Às vezes querem mostrar esse amor às pessoas. E o senhor sentou no ônibus, né? Se ele tem um ônibus, tem um metrô, ele sentou no ônibus, ele pegou o celular que estava ali olhando, olhava o celular e comentou com o rapaz do lado: olhe como a minha esposa é bonita, e mostrou para o rapaz do lado. Ele olhava todo apaixonado: minha esposa é linda, como minha esposa é linda. Ele falava: como minha esposa é linda, olha, você precisa conhecer minha esposa. Ele falou para o rapaz do lado, todo orgulhoso, cheio de amor pela esposa, encantado: olha minha esposa como ela é linda, o senhor precisa conhecer. O rapaz pegou o celular, olhou, devolveu, tirou o celular dele, procurou alguma coisa e falou assim: o senhor precisa conhecer a minha esposa. Mas como assim? Minha esposa é oftalmologista, ela é oculista. É essa aqui. Não estamos aqui para acabar com a esperança de ninguém. Não estamos aqui, né? Cada um admira, aprecia, se encanta, não é verdade? Por que falar que ele tem que procurar o oculista? Devia e devemos nós sempre motivar as pessoas, não jogar o balde de água fria. Às vezes os filhos, quem aqui é pai, quem aqui é mãe, às vezes a gente tem que dar uma podadinha nos filhos, botar o pezinho um pouco no chão. Isso faz parte da educação. A gente está preparando-os para que logo em breve eles sejam lançados do penhasco, não é? A natureza é assim, não é? Os passarinhos fazem assim, jogam do galho, jogam do penhasco, e se o bichinho não sair voando, ele morre. Então essas aparadas que a gente dá nas nossas
crianças que se tornam adultos muito rápidos e são adultos mais inteligentes do que nós, que são de outra geração, isso faz parte do processo, né, de educação. Mas sempre manter o ânimo, sempre convidar a pessoa para o caminho do bem, enchê-la de esperança, porque já todos conhecem a grande lição: a esperança é a última que morre. Boa noite a todos, até a próxima.